Meninas, eu tô ao lado da Júlia Petit, que é do blog Petisco. Tudo ótimo. Júlia, a primeira coisa que eu queria te perguntar é o seguinte. O que você não sai de casa sem usar de make, assim? Não saia sem isso. Sem blush. Você também. Escolher um é blush. Sem blush. Que rímel. Muito branca. Então, eu até saio sem rímel, mas sem blush não dá, porque parece uma assombração. Prefiro blush do que o rímel. E quais são as cores, assim, que estão bombando? De maquiagem de sombra? O que a gente pode... Então, eu tô louca por sombra turquesa. Eu tô maluca com batons super coloridos agora, eu vou usar bastante. Hoje eu tô com a maquiagem mais calminha no Fashion Week, pra começar o primeiro dia assim, sem assustar. Maquiagem bem colorida, mas já é pro verão, né? Que a gente não resiste, começa a usar antes. Qual é a melhor dica de moda que você pode dar pra leitora da Capricho? Ah, é uma dica super ridícula, na verdade, acho que qualquer um pode dar, assim. Olha no espelho, se tiver dúvida, tira um pouco de coisa e deixa menos, entendeu? É sempre bom. Achou esquisito, não usa. Então a melhor dica é se sentir bem com aquilo que você tá usando. Ah, tá feliz? Vai pra rua. Arrasou. Obrigada, Júlia.